Povo, bom dia! Ó, já tem um seguidor aqui no meu direct. Cuida, mulher morta. Vixe, me dando bom dia assim do nada, babu. Que milagre. Acordou maravilhosa, então. Bom dia, gente do céu. Deixa eu dizer aqui a vocês uma coisa. Olha, essa quarentena tá me deixando louca. Eu não sei mais o que fazer. Eu só acordo, como, durmo de novo. Aí acordo, não sei dia, que hora. Dia. Tá no pique hoje, hein, querida? Dia... Aí acordo, durmo, é só o que eu faço. Todo mundo acha que tá fazendo só isso agora, quem tá em casa o tempo todo. Vou ficar louca, viu? Vou surtar. Eu vou sair nua no meio da rua. Gente, dizer uma coisa a vocês, menina do céu. Entrei numa live ontem, fia, babadeira. Me mandaram no direct uma live, fia. Quando eu abri minha fia, a live, os homens tudo pelado. Que maravilha. O seguidor me mandou, fia, a live no direct. Eu pum, entrei. Ô, fia, quando eu pensei, não tá eu lá, os homens tudo nu e eu sem entender nada no meio dos homens lá. Só conversando. Tu acredita? Hã? Acredito. Gente do céu. Meu jardim como tá? Maravilhoso. Vou mostrar aqui pra vocês umas flores que tá nascendo aqui, como tá lindinhas. Bom dia, bom dia, bom dia. Ai, menina, tá grande a grama aqui, viu? Tá engolindo essa planta aqui, manda conta. Olha que lindinha, gente, que tá nascendo aqui. Ó, que perfeita, então, quem sabe o nome dessa plantinha? Linda, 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 de morrer, viu? Amei, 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 ó, que perfeita. Maravilhosa. E é isso, gente, eu sei que esse negócio dessa live foi a sensação do momento. Eu vi uma live, já tava com 50 mil pessoas no Instagram, minha filha. E a... A live parou o Instagram, minha filha, o Instagram derrubou. Bom dia, criança. Vem cá, gente, assim, tá numa coisa, gente, que assim, de destruir tudo dentro de casa agora. É lençol estendido na cerca, ele tira, rasga, né, criança? As plantas, ele quebra. Ah, já assim, olha. Destrói tudo agora dentro de casa, gente, não sei onde aprendeu. Menina, assim, voltando aqui o assunto, né, que foi o assunto do Instagram, que fez essa live. Mulher, fiquei morta, impactada. Aí, menina, eu ia entrar na live, né? Mas aí não deixaram, minhas amigas. Eu queria entrar. Quase que eu te chamo pra assistir a live ontem comigo. Quem era essa moça? Mulher muito feia, mas esse escravo. Quem? Olha, tem um aqui enorme. Pera, não tem só esse aqui que é grande. Ai. Pera aí, babu. Aqui, ó. Pera, mãe. Pera aí. Pera, manhã. Mulher, o cravo aqui, rapidinho. Oi. Vai ficar em casa. Quero sair, quero visar, quero ver homem. Gente, não aguento mais. Tô louco, eu quero visar. Preciso viçar, preciso sair, ver meus machos, ir pros bar, paquerar. Quem vê, pensa, né, que eu saio todo domingo. Preciso ir pro paredão de som. Eu tô assim, eu tô com fogo no rabo, igual esse fogo aqui, é pegando o que tá pegando fogo aqui. Eu tô desse jeito assim, ó, fruviano. Num fogo, oi, que não tá mais acabando em mim. Eu teria tá fazendo feijão amanhã, tá? Tô nessa estrutura desse fogo aqui, ó. Agora, nesse momento que deu sorte, foi quem? As casadas tá com seu marido todo em casa, meu amor. Todo dia só no tome. E as amantes, tudo doido, pra subir pelas paredes. Deu atrás de homem, não acha. Vamos lá com a mulher. Tem como.